Oh, honey. Of an Ariana Grande. This safari has me exhausted, but this wine is good. It was just a really short flight. I think I took a few pills and slept the entire time. You know, they didn't like it when I asked if I could see Cecil. You know the lion. Seja todo mundo muito bem-vindo de volta aqui ao canal. Meu nome é Jefferson, o Essenciona Vlogs. Aqui a gente fala sobre RuPaul's Drag Race diversamente. Hoje a gente vai falar sobre Season 11 de RuPaul's Drag Race. A gente vai fazer então a revisão do 12º episódio, o último episódio regular dessa temporada. Graças a Deus, antes que aconteça mais catástrofes. Mas antes de qualquer coisa, se você não é inscrito no canal, se inscreve neste momento, porque a gente é legal, a gente é do bem, a gente ama falar de drag aqui, então faz parte da família. Esse é o canal que mais cresce em todo o YouTube, isso não é fake news. Junte-se a nós que você vai ver no caminho de compras de Orkut. Deixe seu like, porque o like ajuda muito, muito, muito o canal, ajuda eu, ajuda a gente a crescer. Então assim, não dura segundos. Enquanto eu tô falando aqui, você vai lá dar o seu like, deixa o like, porque gente, assim, ó, de verdade eu tô precisando. Então o episódio começa após a eliminação de Nina West, uma eliminação que a gente não esperava, uma eliminação que a gente não sabe da onde veio, que pegou nosso coraçãozinho assim, ó, com um tiro certeiro. As drags estão devastadas e a gente também. A gente não sabe ainda como começar a assistir esse episódio, porque assim, ó, ainda vem mais chumbo grosso pela frente. De início eu não posso deixar de destacar que quando ela senta no sofazinho da eliminação, a Brooklyn fala que ela não tá entendendo como que a Silk faz uma propaganda tão grande do lip sync dela durante vários episódios durante a temporada, dizendo que se precisasse dublar, ia dublar, que se garantia na dublagem, que isso, que aquilo. Aí ela vai dublar o único lip sync de toda a temporada de RuPaul's Drag Race, que a RuPaul faz um, né, no final. Então assim, é fake news. Falando ainda da Silk, a gente tem então a tão aclamada reconciliação da Silk com a Ivy Oddly. Eu dei um suspiro assim, sabe quando tá dentro do mar, daí tá te faltando ar, tu levanta e tu consegue respirar. Foi exatamente isso, porque eu já não aguentava mais ver a coitada da Ivy correndo atrás da Silk pedindo desculpa e a Silk meio que se fazendo de louco. Então assim, foi muito adulto, foi muito legal a reflexão da Silk falando sobre a questão até religiosa dela, de Deus e tudo mais. E foi lá e disse que ama a Ivy Oddly. Então assim, ó, eu me sinto enquanto espectador um pouco menos pressionado e achando que legal, porque são drag queens, são irmãs, que nem elas dizem, e elas estão mostrando o exemplo pra várias pessoas, então que seja um exemplo legal. Fiquei bem feliz. Aí então, num novo dia no Workroom, Michelle Visage aparece lá dentro e fala pras drag queens que este é o episódio onde elas vão ter que fazer parte de uma dos clipes da RuPaul, que é Queens Everywhere. Isso implica em elas terem que escreverem uma letra, coreografar uma letra, cantar uma letra e apresentar pra RuPaul em um take só. Ou seja, se errou, tá ali, tá errado mesmo. Elas não vão ter opção de voltar, no caso. É mais ou menos uma coisa tipo lá no All Stars 4 que aconteceu, tá acontecendo de novo. E quem vai assinar então a produção desse clipe é o maravilhosíssimo Todrick Hall. Gosto muito do trabalho dele, fico muito feliz dele estar de volta, porque geralmente as coisas que ele faz com as drags acontecem, é muito legal. E geralmente ele é muito respeitoso também com as drag queens. Eu acho que isso dá um resultado muito legal, dá um caldo. Bom, daí a gente tem então simultânea a gravação delas da música, das letras que elas fizeram e os toques do Todrick Hall e também a gravação do podcast What's the Tea, que é com a Michelle Visage e com a RuPaul. Eu não vou me ater a falar sobre o podcast, porque é basicamente da vida pessoal das drag queens, porque vocês viram o episódio junto comigo, então é aquilo ali que tá ali, não tem o porquê eu dar opinião sobre, porque é a vida das drag queens, isso não tem interferência no episódio. Então, né, olhar a gravação das vozes das drag queens nos leva a apostar nas drag queens erradas. A gente tá olhando ali algumas que tem alguns probleminhas, a gente pensa essa não vai bem, e no final as coisas mudam. Não sei se pra melhor ou pra pior, mas muda. Depois a gente vai ao momento da coreografia. Então assim, num âmbito geral, a gente já sabe que a Cara Davenport tá muito mal, que vai muito mal. E a gente já sabe que a Miss Vende e que a Brooklyn é que mandam melhor na coreografia ali, que consegue entregar melhor um resultado
quase que profissional. A gente tem a queridinha Ivy Odley, que se debate que nem um polvo, que eu acho muito engraçado essa comparação do Todd Cahill, porque é real que parece. Mas não tem como não amar, mas parece um polvo, então assim, me desculpa. A Silk entrega uma coreografia tipo um trator, assim, no bom sentido. Gente, quando ela começa a coreografia dela, assim, tem erros, né, de tempo, de não sei o quê, mas, querida, ela faz e ela faz com carão. Eu acho que ele reúne tudo, sabe? Fazer a coreografia, ter atitude pra entregar essa coreografia e, sabe, não deitar. Eu achei lindo, eu me dou vontade de gritar assistindo. E a gente tem de novo a Carrie, né, individual, que o Todd Cahill basicamente diz que tem que rezar e torcer pra que algum milagre aconteça durante a noite. Ou que o RuPaul decida fazer um milagre na hora da deliberação dos jurados, né? Vamos então ao momento da passarela. O RuPaul tá lindíssima, servindo Glinda do Mágico de Oz. Pego as palavras do Todd Cahill, porque é um vestido totalmente diferente do que ela já usou nos runways. É muito difícil inovar quando ela tem 90 anos, e há 90 anos ela tá servindo o look. Então assim, tá lindo, tá ótimo, assim, eu não sei de onde ela tira tanto look. Aliás, eu sei, ela é rica, né? Ela contrata pessoas, a pessoa faz os looks pra ela. Tá bem simples da gente definir. Beleza, então agora a gente vai assistir a performance do Queens Everywhere, que é feita só em uma tomada, e a gente então senta com toda aquela expectativa, sabendo da dificuldade que é uma apresentação dessa. Primeiro a gente tem a Carrie Davenport, que eu acho que a questão de entregar a coreografia fica mediana. Ela tá um pouco ali que nem um boneco de posto, mas ela consegue entregar, porque ela é uma drag queen, então muita coisa ela consegue segurar no trucão. Agora, o que mais me incomoda é a questão da voz dela, porque a voz dela é uma voz muito frágil pra um tipo de música dessa, que é uma música de ataque, que é uma música pra te mostrar personalidade, uma música pra ser forte. A batida tá... E ela tá... Uma coisa quase sussurrada, sabe? Não consegue chegar em mim, e pra mim ela já inicia sendo uma das mais fracas. Aí a gente passa pra Brooklyn. A Brooklyn, ela tem um pole dance atrás dela, e ela consegue fazer super bom uso daquele pole dance, porque ela é uma dançarina. Ou seja, ela junta o trucão da drag queen, mas a dançarina que ela é, e ela consegue entregar muito bem visualmente dentro do clipe. Agora, eu acho que ela tem o mesmo problema que a Carrie. Ela consegue deixar a voz dela frágil, e a voz dela não dá match com as batidas que tá vindo e a música que tá aparecendo. Aquele cenário com as pessoas dançando. Então eu acho que no âmago da coisa, que é o que a gente tá ouvindo, é frágil, é fraco. E que pena, porque ela tava super confiante, super se divertindo com o desafio. Mas assim, ó, eu acho que não chega na gente, gurizada. Não é uma boa semana pra Miss Brooklyn Lynn High. Bom, daí a gente tem a Silk, que sai de dentro de um banheiro sanitário, dá um empurrão em dois dançarinos, vai lá e faz de novo, que nem um trator, assim, empurrando todo mundo. Gente, eu me lembro que no primeiro episódio de RuPaul's Drag Race dessa temporada, ela gritava alguma coisa de atitude, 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 alguma coisa assim pras drags meio que replicar e brincar com ela, e ela mostrou tudo nessa performance, assim, ela foi muito bem. Eu pouco me importa se ela tava fazendo ou não a coreografia, pouco me importa se ela tava seguindo os passos, porque o que ela tava me entregando, eu tava consumindo e tava gostando muito. Era muita energia, era muita força, é tudo que a música pedia, era tudo que o desafio pedia, então ela tava super ali dentro. Então eu não posso ser injusto e dizer que ela foi mal, porque ela foi maravilhosamente bem em todos os aspectos. Ela passou por cima das limitações dela e disse assim: gente, isso não vai acontecer, eu não vou ficar pra trás por causa das minhas limitações, e eu vou vencer essa porcaria. Ela foi muito bem. Beleza, daí a gente tem a Miss Vende. A Miss Vende, eu acho que dentro do quesito da coreografia, ela consegue executar os passos no tempo certo, fazer as coisas direito, mas eu acho que o que ela não vende é aqui, ó. E aqui é muito importante. Talvez seja uma das partes mais vitais da coreografia, é tu ou abrir um sorrisão, ou fazer cara de mal, ou cara de sexo. Tudo que a Brooklyn fez lá, ela não fez aqui. Ela parecia que tava estática, parecia que a cara dela tava anestesiada. Então, apesar de o movimento dela ser legal e o corpo dela tá se movendo, a cara dela não vendia a coreografia. Inclusive, a voz dela era uma voz de ataque, era uma voz forte. A letra dela era muito interessante. No final, quando tem aquele remix dela falando Miss Vende, é muito legal. A produção, inclusive, ajudou bastante ela nesse sentido. Até a transição dela pro palco funciona muito bem. Eu acho que o único ponto negativo na coreografia dela foi vender o trabalho através do rosto dela. Porque eu já tinha falado no último runway dela com a Ariel Versace, que ela já
tava me parecendo uma cara de preocupação, assim, uma cara de tipo, não estou aqui. E eu acho que agora ficou muito mais refletido nessa apresentação. É o único adendo que eu tenho pra fazer dela. Aí o que eu vou dizer da Ivy Odley, gente? Sem dúvida ela é a vencedora desse desafio, não deixando margem pra ninguém. Desde o momento que ela entra em cena, parecida com a Sasha Velour durante a música dela lá na 10ª temporada, ela entra meio que se formando como uma criatura estranha. A letra dela é muito boa, a cara que ela faz, a atitude, é um complemento de todas as coisas. De coreografia, de presença, de atitude, de letra, de voz, de tudo. E ainda trazendo uma personalidade pra dentro disso, que é a personalidade da drag dela, que ela já vem entregando durante todos os runways, de fazer runways inteligentes. Ela faz, não só cumpre o desafio de maneira satisfatória, mas ainda ela é inteligente dentro da criação dela. O que, que é ela fazendo o negócio dela lá do exorcista, andando de costas? Gente, pelo amor de Deus, assim, ó. Eu não sei como expressar, eu não sei o que dizer. Ela usar a risada dela como remix no final também, assim, ó, foi a cereja no topo do bolo. Apaixonadíssima. Aí a gente vai ao momento do runway, que é The Best Drag. Bom, não é perseguição contra Brooklyn Lynn Hyce, mas eu acho que essa de verdade não é a semana dela, porque eu entendo a referência do look por ela ser uma bailarina. Mas eu concordo que ela trouxe looks muito mais bem elaborados do que esse. Talvez esse seja o pior look dela de toda a temporada. Pensando em ser inteligente, em ser inovadora, ela entrar vestida de bailarina, uma roupa de bailarina, sabe? Não é que esteja feio, não tá feio, mas assim, é pobre perto do que ela já trouxe. Aí entra a Silk, ela tá servindo Pageant Queen de novo. O que, que eu noto? Quando ela precisa fazer um runway aonde ela seja benquista, aonde seja bonita, ela vai pra Pageant Queen. Então, ela tá bonita? Tá bonita. Só que eu não vejo inteligência, eu não vejo modificação, eu não... Tá, é The Best Drag. Ai, mas é tão previsível, sabe? Que ela vai pra uma coisa Pageant Queen. Gosto muito mais do look da promo dela, por exemplo, do que esse look dela aqui. Aí entra Miss Vende usando um look que eu entendo que é um look bonito, tá? É, me parece muito o look da Shangela lá no All Stars 4. Eu me lembro que quando eu falei do look da Shangela, eu falei que eu não gostei e as pessoas meio que caíram de pau em cima de mim, dizendo, tá louca, é lindo esse look, não sei o que. Eu entendo a opinião de vocês, mas me deixem discordar, por favor, porque de maneira nenhuma eu consigo gostar daquele vestido da Miss Vende. Pra mim parece uma capa de sofá feia. Aquelas luvas não dão match com o vestido, aquele vestido é reto, todo reto, assim, parece um lonão, assim, eu não consigo gostar de verdade. Aí entra a Ivy Odley mostrando que ela vai vencer essa semana mesmo, trazendo uma coisa inteligente de novo dentro do aspecto drag dela. Ou seja, ela tá servindo a melhor drag dela, mas de um nível que ela nunca mostrou antes, uma coisa super glamurosa. Aliás, ela tentou ser glamurosa em um momento durante a temporada e ela errou muito feio, errou rude. Dessa vez ela entra lindíssima, só que sem esquecer da essência da drag dela. Ou seja, ela tem só 3 dedos em cada mão, ela tem 3 seios, ela tem 3 olhos. Ela consegue trazer a essência dela, transformando em uma coisa inteligente. É isso talvez que eu queira dizer quando eu tô falando da Silk, sabe? Porque tá, ela tá Pageant Queen. Ai, a melhor drag dela, Pageant Queen, beleza. Ela tá muito parecida, inclusive, com a Kara nesse runway, sabe? Tipo assim, perucão, vestido brilhoso, a fórmula tá aí. Agora, a Ivy não. Ela surpreende a gente não sabe o que, que vai vir. Quando vem, vem coisa muito boa. Não sei se eu consigo me fazer entender, mas tá por aí, tá no quesito da surpresa e na inteligência. Por falar em Akira Davenport, a gente tem a Akira Chanel Davenport, que entra linda, né, com perucão, com vestido brilhoso, Pageant Queen, tá muito legal, é super glamuroso, mas eu já esperava, então não me surpreende. Aí a gente vai ao momento do Untouched. No Untouched a gente tem basicamente as drags falando sobre a possibilidade de dublar Miss Vende contra Brooklyn Lynn Hyce. A gente já entende que o programa tá se encaminhando pra isso, que a gente sabia que em algum momento ia acontecer isso. E também elas falam de novo sobre a reconciliação da Silk e da Ivy. Entendo que nesse momento da competição, como são só 5 drag queens, é diferente tu ter material, principalmente com touch, sabe? Tipo, elas não estão mais se matando. Então eles voltam em coisas que já são óbvias pra gente e fica girando em torno disso. Voltamos ao main stage, então, e quem vence é a Ivy Odley. Super merecido, e que bom vencer o último desafio, assim. Eu me lembro... Ai, contar uma história. Eu me lembro lá no primeiro vídeo de eu falando dela e eu fiquei meio estranhado, assim, com a drag dela, e eu nunca me esqueço que eu disse em vídeo que eu jamais cairia na bobagem de falar mal dela, porque eu poderia estar falando
da drag vencedora do RuPaul's Drag Race Season 11 ali, porque eu lembro que a Raja foi super julgada quando ela entrou pela primeira vez na terceira temporada, e ela venceu a temporada. Então agora, vendo ela chegar à final, assim, eu penso, opa, não tô tão louco assim, das minhas ideias. Beleza, aí a gente descobre que a Kyria Chanel Davenport é salva, Silk é salva, e vai dublar Miss Venge contra a Brooklyn Lynn Hayes. Eu acho muito injusto, porque eu acho que nesse lip sync tinha que ser a Brooklyn Lynn Hayes contra a Kyria Chanel Davenport, porque, sem dúvida, pra mim foram as duas mais fracas. Assim, eu nunca defendi a Miss Venge aqui durante os episódios quando não era pra defender. Eu sempre fui super fiel ao que eu achava dela. Mas, sem dúvidas nenhuma, nesse desafio ela não foi a pior. Ela tá sendo a pior há umas 3 semanas atrás, mas esse não. Então, assim, a gente não consegue entender. Aliás, eu entendo, eles queriam arrastar ela até o último episódio pra ter esse lip sync do amor de uma contra a outra, pra gerar audiência. Ai, eu já sabia que isso tava vindo, só que eu não achei que ia ser tão descarado e que eles iam deixar tão tortos os comentários pra conseguir atingir as duas e fazer as duas dublar, sabe? De novo, às vezes eu me sinto tirado pra tanto assistindo RuPaul's Drag Race, tipo assim, eu não vou comprar o que vocês estão me vendendo porque tá muito errado, queridos. Beleza, a gente vai o lip sync. Eu acho que o lip sync é super parelho, eu acho que as duas fazem coisa super legal, eu acho que um lip sync legal no sentido de nos levar pela mão, porque no início eu pensava, gente, isso não vai dar em nada, isso tá, vai virar outro cocô, isso não tá acontecendo nada. Aí começa a dar uma explosão na música, a Brooklyn começa a fazer uns movimentos, uns passos legais, porque até então ela só tava andando na ponta dos pés, o que no primeiro momento é legal, mas depois não é interessante, a gente já viu o que tá acontecendo. Aí a Miss Venge faz uns movimentos lá e eu começo a ficar com medo da Miss Venge ficar e a Brooklyn sair de verdade. Eu falei, gente, o que que vai ser se a Brooklyn sair agora e a Miss Venge for pro top 4? De verdade, eu fiquei com muito medo disso acontecer, porque o lip sync foi muito parelho. Mas não, RuPaul tira a Miss Venge, manda ela pra casa, um pouco tarde demais, porque pra mim ela já deveria ter ido há bastante tempo, já deveria ter outra drag no lugar dela, ganhando todo o espaço e tempo na televisão que a Miss Venge ganhou. Ela é uma drag sensacional, é, mas não acho que é uma drag preparada nesse momento pra essa competição. Então a gente tem formado agora o top 4, Brooklyn Lynn Hayes, Silk Nutmeg Ganache, Eve Oddly e a Kyria C. Davenport. Pra quem você torce, hein? Você é team quem? Antes que vocês me perguntem nos comentários, eu sou o team Brooklyn Lynn Hayes, porque eu falei também lá na minha reação desse cast que a Brooklyn era uma das cotadas pra vencer a temporada, porque ela era super segura. Acertei de novo, mas se a Eve Oddly vencer, eu não vou ficar nada triste e vou ficar bem feliz também. Então tá na mão dessas duas aí, beleza? Gente, essa foi a revisão do episódio de hoje. Espero que todos vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like de vocês, porque de novo, ajuda muito a gente. Deixa nos comentários pra quem que você tá torcendo, porque na semana que vem tem Reunion, aonde a gente vai ver toda a roupa suja sendo lavada. Vamos ver as brigas, as coisas e todas as drags de volta. Vou conseguir ver a Scarlett de novo. Com certeza vou ser bem tendencioso no vídeo e usar só as partes dela. Se o meu vídeo tiver 20 minutos, 15 minutos vai ser só a de Scarlett. Preparem-se. Um beijo a todos vocês, porque vocês são lindos.